Hora de falarmos do capítulo 963 de One Piece e conhecer um pouquinho mais ali do passado do Oden e principalmente da sua relação com o bando do Barba Branca. Meus queridos, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, hora de falarmos aqui de One Piece. Você aí, que curte One Piece, deixa o seu like, se inscreve, já ativa aí o sininho para receber as notificações, porque é sempre importante. Inclusive, daqui a uns 3 dias vai sair o vídeo do Pergunte ao Ace, então faça a sua pergunta aqui nos comentários desse vídeo para você poder aparecer no vídeo do Pergunte ao Ace, que são perguntas referentes aos acontecimentos recentes do mangá e coisa do tipo. Então faz uma pergunta aí que você quiser. E nesse capítulo aqui nós tivemos um pouco mais de conhecimento sobre o passado do Oden. Logo no começo nós vemos os Minks, né, no caso Inuarashi e o Nekomamushi, que estavam ali. Parece que tinha uma seita que ficava ao entorno do Road Poneglyph. Você vê que tá todo mundo ali com a roupa preta. Tem um cara na frente que parece ser um bode, como se estivesse lendo os poneglyphs, alguma coisa assim. De qualquer modo, eles falaram da parceria entre os Minks e os Kozuki. Isso aguçou a curiosidade do Inuarashi e do Nekomamushi, que sem pensar duas vezes pegaram um bote e foram pro meio do mar. Falou, opa, vamos lá para esse local. E é interessante que você vê que eles tinham um conhecimento tão pouco do mundo que para eles, ele fala aqui, ó, existem mais de 5 ilhas no mundo. Para eles, mais de 5 ilhas é muito. Tipo, nossa, tem 6 ilhas. Quantas ilhas no mundo? Imagina quando eles souberem que tem ilha pra caralho. É interessante você ver que, tipo, eles viviam no mundinho fechado, o Wano vivia no mundinho fechado e eles não tinham conhecimento do que estava acontecendo por aí. O que me faz pensar que ainda hoje, nos tempos atuais, em One Piece, devem existir ilhas que são desse modo. Ilhas tão fechadas, além de Wano, no caso, que não tem conhecimento da grandiosidade do mundo. E o mais interessante dessa parte deles indo lá pro país de Wano para tentar encontrar o Wano é que sim, eles conseguem achar o Wano. Eles chegam na praia, né? O Kawamatsu tá lá andando de boaça, como mostrou no final do capítulo passado, e eles caem lá, o navio deles naufraga e eles caem lá na praia. E é interessante isso aqui, eu até deixei separado, porque o Oda, quando fez esse capítulo, ele contou a história linear. Só que ao mesmo tempo ele pegou trechos de coisas que ele já tinha contado no passado, mas de uma forma diferente. Por exemplo, no capítulo 963, você vê que Inuarashi, Nekomamushi e Kawamatsu estão sendo torturados ali enquanto eles estão presos em estacas. Mas se você voltar lá no capítulo 20, que inclusive acho que saiu o episódio do anime recentemente, na página 6, eu tô vendo aqui pelo site da OPEX, quando o Inuarashi tá falando deles no passado, você vê que os três estão em pés. Você vê ali que tem o Nekomamushi, Inuarashi e do lado uma sombra do que a gente sabe agora que é o Kawamatsu. Eles não estão pendurados em estacas. Eu acho interessante isso porque o Oda ele mostra visões pra gente e depois ele altera e foda-se, tá ligado? Tipo, eu acho que parece que teve no anime agora recentemente a luta do Oden com o Shutenmaru, que ela foi de uma forma, mas a gente viu no mangá que ela foi de outra forma. Então eu acho interessante, porque ele joga assim, olha, segundo o que o fulano imagina, aconteceu desse jeito, mas na verdade aconteceu assim. Então é mais ou menos isso, na memória. Teve um episódio que eu assisti recentemente de uma série, não vou lembrar, que fala que a memória prega peça. Às vezes a gente fica repetindo tanto que uma coisa aconteceu de uma forma que a gente realmente acredita que essa coisa aconteceu dessa forma. Então não é que os personagens estavam mentindo, mas na cabeça do Inuarashi aconteceu daquele jeito. A única lembrança que ele tem é daquele jeito, mas a gente viu que não, que foi um pouco pior do que foi mostrado. E é interessante, cara, porque o Oden tá ali, né, pescando, falando, olha, vou fazer aqui o meu Oden pegando peixes. E ele vê o pessoal, no anime saiu essa cena, o Oden tava vestido, tudo bonitão, pá. Aqui você vê que o maluco tá ali só com a sunguinha, tá ligado? Porque é a característica dele. Tem algum, nesse episódio, no anime, quando o Oden tá indo pra Kuri pra lutar contra o Shutenmaru dos bandidos, ele tá todo vestido de kimono, de samurai, e a gente sabe que não, que o malucão tá com as pernas de fora, mostrando ali que ele não falta no dia da perna. Eu adoro quando esse tipo de coisa acontece, sabe? Tipo, a gente fala, nossa, será que realmente aconteceu assim? Quando você fala, olha, aconteceu assim, mas com alguns detalhes um pouquinho diferentes. E isso é uma coisa que eu gosto bastante quando acontece. Obviamente, pontos de vistas, a gente vê os pontos de vista de um personagem e o fato de realmente aconteceu. É importante isso porque mostra que, às vezes, o que as pessoas falam não necessariamente é o que aconteceu. Então, essa é uma mensagem, se eu fosse tirar deste capítulo, é isso. Às vezes, nem sempre as coisas acontecem como as pessoas dizem que acontecem. Então, analise os fatos
Muito importante. E depois que o Oden salvou eles, eles começaram a seguir o Oden, né? Até o pessoal falou, nossa, isso aqui tá aumentando. E aqui teve um ponto que eu achei interessante, cara. É um ponto que, assim, eu penso que isso acontece na vida real e é triste isso acontecer na vida real, mas eu acho que é importantíssimo uma obra do calibre de One Piece colocar algo assim, que é o preconceito contra os tritões. Isso você pode abordar de várias formas aqui no nosso mundo e tal, mas ele fala isso: a minha mãe e eu somos tritões, só que as pessoas têm muito preconceito por causa disso. Então, no seu último suspiro, na hora que ela tava morrendo, ela falou assim: olha, é mais fácil você fingir ser algo que você não é para as pessoas te aceitarem, porque se você for quem você é de verdade, as pessoas vão ter preconceito com você e podem até acabar te matando. E aí foi que ele assumiu que ele era um capa. Cara, isso aqui foram dois quadrinhos. Esse quadrinho tá na página 6. São dois quadrinhos muito simples, mas são dois quadrinhos que você para e pensa, falar: caralho, mano, que tenso. E aí eles têm uma relação ali, né, porque o gato, nem como o Mushi, não tá conseguindo comer o Oden porque tá muito quente. Tem até a piada com a língua de gato, o Oden conversando com eles. Isso eu achei bem, bem fofinho, bem interessante. Aí a parte que veio depois, que foi a parte que liga com outro capítulo, que é a parte quando eles estão indo roubar o dinheiro do Yasuie para ajudar o Oden, que está diretamente conectado com o capítulo 943, que foi o capítulo da morte do Oden. E aqui tem uma cena que no mangá 963 ela é legal, mas quando você junta com esse 943, você fala, mano, é muito pior, é muito mais intenso. Porque assim, a gente viu a relação do Oden com o Yasuo, eles eram realmente amigos. A gente viu a relação do pessoal dos Bainha Vermelha com o Oden, eles amavam o Oden porque o Oden dava esperança e uma perspectiva de futuro pra eles. E o Oden era uma pessoa boa, né? Mesmo o Orochi, que roubou e tentou incriminar ele, o Oden ainda emprestava dinheiro pro Orochi pra ajudar o Orochi. E aí a pessoa viu, tipo, o Oden tá precisando de dinheiro, vamos roubar ali, né? Vamos. E essa parte eu achei muito legal. Ela é exatamente igual à parte do capítulo 943, né? Que é o Yasuie falando que vai dar dinheiro pra eles, que eles têm que estudar, que tem que prosperar, que tem que ter uma sabedoria pra se tornarem as pessoas dignas do Oden. Só que no 943 ele fala tudo isso em um quadrinho. Aqui eles espalham em vários quadrinhos, eu achei isso muito legal, porque tipo, conforme ele vai falando, olha, vocês têm que buscar a sabedoria, vocês têm que buscar se vestir, vai mostrando eles treinando, eles investindo em serem pessoas melhores, em serem pessoas com classe, sabe, dignas de um Daniel. E imagino eu que foi nesse momento que começou a rivalidade do Inuarashi e do Nekomamushi, que você vê quando eles estão treinando para ser samurai mais forte, você vê que os dois estão brigando ali. Eu não sei se realmente foi nesse momento, mas imagino que sim. Agora, uma coisa que é interessante, que eu achei legal neste capítulo, eu vou colocar até no título do vídeo, quem acompanha meu Twitter sabe que eu tava zoando isso, porque eu acho extremamente besta, mas eu vou fazer isso, tipo assim, ah, capítulo 963 de One Piece revelou um detalhe importante e você nem percebeu, hein? Olha só, um detalhe muito grande aqui que você nem percebeu, hein? Tenho certeza que todo mundo percebeu. De qualquer modo, eu achei muito legal quando você vê o Deus da Montanha tá ali. O Oden fatiou o Fela da Mãe no meio, mas ele está ali vivo, todo costurado. Eu achei isso muito legal, até que ele fala assim: ô, oh, senhor Montanha, espera aí na porta, ô, senhor Montanha. Ô, Montanha Júnior, vamos que vamos. Porque o Montanha ali entrar na cidade ia causar um terror, né? Eu achei interessante, tipo, meio que o Deus da Montanha, depois do que aconteceu, ele parece que teve um respeito com o Oden, eles tiveram uma relação próxima. Achei interessante. E quando o Oden chega na cidade, todo mundo espera o Oden que eles conheciam, sabe? O Oden de alguns anos atrás, que era aquele cara que tocava o terror, o bando de baderneiro e tal. A hora que os malucos chegam, meu amigo, os malucos chegam com classe, chegam com pompa, como diria Bug, né? Todo estilo samurai, nós é foda, nós é digno, olha só, respeita nós. E o Oden todo lado, tipo, e aí, seus cuzão? E aí, acharam que eu ia tocar o terror, né? Tão surpreso? Ah, seus trouxa! E é muito legal, cara, ver ele voltando pra cidade, pessoal curtindo ele ali, feliz, né, com o retorno do Oden. E ao mesmo tempo é triste quando você vê o Oden conversando com seu pai e o Orochi, filho de uma égua, só do fundo ali, só esperando. Opa, aproveitar que ele tá aí, assim que ele sair eu vou acabar com o Shogun, vou dominar esse negócio aqui, hein? Vou virar o Shogun de Wano, hein? Felizmente a gente sabe que ele realmente vira o Shogun de Wano, então por isso que é uma cena um tanto quanto triste e lamentável. Mas a cena que eu estava aguardando e muito, pra ver como o Oden entraria
pro bando do Barba Branca. E foi exatamente no final deste capítulo que a gente teve essa cena. O Oden fica sabendo que tem os piratas lá aparentemente muito fortes, porque eles dominam a força do pirata, eles determinam a força do pirata de acordo com o tamanho do navio, né? Pelo que deu pra entender aqui. O pessoal fala aqui, ó: eu ouvi que o navio pirata foi avistado no Porto Itachi, eles aparentam ser diferentes dos outros piratas. Seu navio parece enorme também, eles devem ser bem fortes. Então tipo, ah, se o navio é grande, os caras têm que ser fortes, porque um navio desse tamanho não ia conseguir navegar pelo mundo sem sofrer nenhum dano. E aí eles subiram a cachoeira, o navio acabou sendo danificado ali no meio do caminho, e o Barba Branca e os outros estão ali. É interessante você ver alguns personagens, cara, eles estão bem novões, principalmente você vê o Vista, tá novo pra caramba. O Marco, mano, o Marco tá pivete, né? Ele era o aprendiz nessa época ainda. Basicamente, imagino que nessa mesma época o Shanks deveria ser um aprendiz também. Não tenho certeza das datas agora de ordem, mas você percebe que o Marco e o Shanks têm meio que uma certa rivalidade. O Shanks quer o Marco no bando, o Marco não quer, então talvez tenha começado por causa disso. Eles eram os dois aprendizes, não tenho certeza, é uma informação a se confirmar. Mas estão todos sentados ali discutindo o que vão fazer. Falou: nossa, a gente tá aqui no topo da cachoeira que a gente acabou de subir, e o que vamos fazer? Parece que tem gente aqui, hein? Vamos pegar provisões, vamos consertar o navio pra gente poder voltar pro mar. E de repente o Barba Branca só fala: aí galera, se afasta que tá vindo treta aí. Mano, o jeito que o Oden chegou, mano, eu achei isso muito da hora. Que ele chega assim: aê, caralho, chega aí, pai. Mano, na hora que eu li essa cena, eu juro pra você que eu ouvi os tec, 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 quando ele dá aquele pulinho, e os defeitos especiais meus, enfim, os efeitos especiais de One Piece. Eu consegui ver essa cena ouvindo os efeitos do anime, inclusive no choque de espada, com as espadas fazendo e o som dos raios e tal, igual acontece quando o Zoro briga com alguém que tem o hack do armamento. Cara, eu ouvi essa cena e falei: eita porra, mano, os dois ali de frente, falei: não, isso foi muito da hora. E é legal porque o Oden não chega querendo falar assim, tipo, ah, eu sou forte, eu vou expulsar vocês, porque realmente eles achavam que era isso, que o Oden tava indo expulsar eles, tanto os samurais, quanto agora o pessoal aqui do bando do Barba Branca. Só que o Oden já chega e fala: meu nome é Kozuki Oden, podemos não nos conhecer, mas eu quero ir com vocês, hein? E ele achei interessante isso porque se ele só chegasse, isso é uma coisa que a gente já viu em vários outros shonens e filmes e a porra toda, o cara chega, até no começo de One Piece, tipo, o cara chega e fala assim: ó, eu quero ir com vocês. Aí a pessoa fala: olha, a gente não sabe se pode levar você, porque a gente não sabe se você é forte, precisa ver se você é forte. Aí a pessoa vai, prova que é forte e acaba indo pro bando. No começo de One Piece foi um pouco diferente, porque o Luffy queria provar que ele era forte pro Shanks, ele acabou tentando ali, enfiando a faca no olho, mas aí o Shanks, por ele ser uma criança, não levou. Se o Luffy fosse um pouco mais adulto e tivesse uma postura do tipo: Shanks, eu quero ir com você, e se provasse forte, o Shanks provavelmente levaria. Mas de qualquer modo, o Oden, ele já cortou isso no meio, ele já fez o processo inverso. Ao invés de pedir pra entrar e depois mostrar que ele era forte, ele já chegou mostrando que ele é forte pra caralho e depois pediu pra entrar no bando. Então eu achei interessante a forma como aconteceu, e a cara do Barba Branca tá do tipo: esse maluco tá falando o quê, parceiro? Você tá louco, irmão? Que papo é esse? Você me atira quem tá no meu bando? Vai ser interessante, eu quero ver como vai ser depois. Acho que no próximo capítulo, pra onde eles vão sentar, conversar, tomar um saque junto e tal. Quem que tava indo? Eu não cheguei a reparar aqui com calma. Eu não vi o Izou, porque eu tenho certeza que é nesse momento que o Izou vai. Tem que ser nesse momento, porque o Izou vai virar do bando do Barba Branca, então tem que ser nesse momento. Ele tem que entrar. Se o Oden for junto, o Izou tem que ir também. E é isso, eu não vi o Oden tá correndo sozinho, aparentemente não tem Izou perto. Bom, de qualquer modo, foi um capítulo interessante. O Oda, ele jogou semi-flashbacks durante esse decorrer da saga, e agora ele tá costurando tudo. E é interessante porque saiu recentemente uma entrevista com um dos editores de One Piece, se não me engano, o editor atual, que ele falou que se continuar nesse ritmo, realmente One Piece vai acabar em 5 anos, e que o ano vai trazer informações relevantes sobre o fim da história. Agora, o que vai ser, a gente tem que esperar pra ver. Será que já foi? Será que a gente não percebeu? Porque eu deixei de fazer essas aí, né? Jogar uma pista ali que a gente não percebe e só depois fala: caralho, tava ali o tempo todo. Bom, enfim, esse vídeo fica por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam, façam as perguntas aí pra você aparecer no próximo Pergunte ao Ace. Deixa o like, compartilhe esse vídeo pra ajudar na divulgação. E é isso. A gente se conta no próximo vídeo. Daqui a uns 3 dias tem Pergunte ao Ace. Beijo no coração e tchau.